projeto social Faça Uma Criança Sorrir chega à sua 13ª edição, se consolidando como um evento inclusivo e socializador. Nós conseguimos atingir 1.200 crianças. Esse ano demos uma inovada, levamos para uma creche em Mucuri, levamos para uma outra creche em Alcobaça e provavelmente estamos levando também para Medeiro Neto. Então, isso é um prazer inenarrável, é a alegria e a satisfação que a gente sente como policial militar, como homem, como pai, como filho, é imperdível. A união com a sociedade é uma mola mestra para a polícia militar. A união com todos esses, vendo essas crianças felizes, alegres, sorrindo, e o sorriso dela, tenha certeza, é o pagamento que nós recebemos. Então, todo o esforço que a polícia militar, na representação do Comando Regional do Coronel Paraíso, faz para que tenhamos a reunião, o agrupamento desse momento de felicidade é para nós a maior satisfação. Mais de 1.000 garotas e garotos fizeram a festa durante toda a tarde desta quarta-feira. Brincadeiras e distribuição de lanches e brinquedos marcaram um evento que pela primeira vez acontece no CPM Anísio Teixeira. Agradecer a Pestalozzi, a Casa Renascer, a Escola Municipal Joaquim José de Almeida, né? E todas as instituições parceiras, nossos parceiros que ajudaram a contribuir para que esse evento fosse realizado. Então, nossa imensa gratidão a todos os personagens, nossos policiais militares empenhados na organização do evento, a direção pedagógica na pessoa da Mônica Santos também. O evento que é realizado há mais de 13 anos pela Polícia Militar, né? Hoje aqui sendo realizado na escola, os nossos alunos se alegram em estar participando desse momento. Então, a socialização é aproveitar essa fase deles, que é uma das melhores e mais gostosas, e tudo é aprendizagem. O projeto social Faça Uma Criança Feliz é uma parceria da Polícia Militar com entidades, escolas municipais e com empresas que contribuem com o desenvolvimento econômico do Extremo Sul. Para a gente é uma satisfação poder participar em nome da família Queiroga, em nome do Dr. Sérgio, Dr. André e Dr. Luiz Carlos, porque temos a Polícia Militar como parceira e eventos como esse nós vamos sempre participar, que busque olhar para a criança e trazer oportunidade para mudar a nossa região, nosso estado e, quiçá, o nosso país.